Олі, лізай. Мені! Жаде, сяму саї! Вилез! Олі, баві, досі баві. Квазі ла. Деве да прекохта пела феговіаря. Ке саї десі телядо анц? Пор фавор. É até difícil de imaginar que você tem medo de alguma coisa. Não sou tão corajosa quanto você pensa. Ah, por favor. Eu jamais conseguiria fazer as cirurgias que você faz. Eu ia surtar com a possibilidade de ferrar tudo. Você acha que eu também não surto? Bom, até onde eu sei, meu pai sempre falava que você era a melhor aluna. Falava? Talvez salve pra quem tá chegando Bom, agora. Você sempre falou que ele era um idiota. Vem. Quem é que tá aí? Manda um oi. Alice, vem cá, princesa. Vocês não demoraram, hein? Porra, tudo tranquilo por aqui? Sim. Onde tá? Não gosto disso. Bom, já estamos quase na barra. Cara, quando voltarmos pra casa, eu vou capotar no sofá, assistir um filme e beber até desmaiar. Dá pra entrar aqui, não? Ah, é? Beber o quê? Ah, é? Qual filme? Perguntas difíceis. O filme é aquele... Como se chama? Da garota que monta um lobo. Ah, eu adoro esse. E pra beber, meu mezcal da festa da semana passada. Peraí, tá falando do nosso mezcal? Sim. Eu vou guardar um pouco pra você. Eu bem que queria beber alguma coisa agora. Se eu não estivesse grávida... E no meio do corre... Tá pronto, quer? Tá aqui que descer? E eu vou descer. Galera, desce aqui. Ah, tá. Tá, vamos seguir os trilhos. Eles vão levar a gente de volta à estrada da Bárbara. Segue os trilhos. Tô ligada. Fiquem de olho aberto. Tem uma mais. Oxi. Fica de olho em quê? Eu ouvi, mas eu não sei onde tá. Ah, ali. Baixou bem na hora. Eu não tenho direção. Deu ruim aqui, mano. Calma. Ai, que diabo. Ah, mentira, esse maluco vai morrer. Oxe, tem um maluco aqui atrás? Você é bem? Tá, porra! Puta que pariu, eu errei de novo. Morreu, né? Oxi. Mano, eu não sei onde tá vindo esse tiro, porra. Deu errado ter feito isso. Não deixa ela escapar! Achei. Toma. Vou largar a mão do seu otário. Nada aqui. Mano, onde que estão?
Não, não é você. Oxi. Facão, facão é bom. Cadê? Mano. Morreu, né? Puta merda. Acabou? Eu não tô vendo mais ninguém. Nem eu. Bem, bora lá. E agora? Tá. Pra cá. Pra cá. Pra cá não. Me perdi. Galera, aqui em cima. Ah, tá aqui. Anda, garota. Não tem uma muniçãozinha aqui dentro, não. E Adriano, boa noite, tudo bem contigo? Oxi. Estamos oxi. O vidro forte da porra. Puta madre. Puta madre. Então vamos. Por aqui. Foda que eu tô sem. Tem três. Vamos! Uno. Cerca todo. Dois. Puta que pariu. Vou morrer. Acabou. Eu também. E o cachorro vai ficar só olhando? Não vai me pegar, psicopata! Puta que pariu. Calma, deixa eu fazer uma limpa aqui, ainda peraí. Aqui. Só fazer uma limpa porque senão eu vou me lascar. Aqui foi, aqui foi. Calma aí, dog. Talvez não tenha mais nada pra cá. Não. Então bora. Não tinha munição, caralho. Você tá bem? Eu vou sobreviver. E aí, família Killer, bora, bora. Onde você tá, mano? Ei, boa noite. Entramos. Até que tá da hora jogar KA aqui. Tomara que não me apegue muito a ela, senão. Eu sei, falta pouco. Se pegar. Se apegar nesses personagens é foda. Não. O que foi? Suas costas. Aperta o máximo que der. Puta merda. Eu não senti nada. Aí, dois feridos.
e você nas costas, caralho. Tá grávida, fia. Ei. Você até que se saiu bem. Foi quase um elogio. Vai buscar ajuda. Alice, fica. Vem, é por aqui. Senta. Era sangue pra caramba, né? Porra. Ela não devia ter saído. Ela vai ficar bem. Ela vai ficar bem. Aí, olha isso aqui que apareceu. Aí, garota, vem. Essa é a Alice. Vem cá, Alice. Coisinha linda. Coisinha linda. Valeu. Esses novos recrutas. Não confio neles. Valeu mesmo, galera. Ei, Manny, aguenta aí. Vocês que são os fodões, sabem o que tá rolando? Como assim? Escalaram a gente aqui já faz 3 dias e ainda não aconteceu nada. Não, então espera um pouco. Você devia agradecer a gente por sair do marasmo. Qual é? Você nos deve uma. Descobre o que tá rolando, vai. Tá certo. Vamos entrar primeiro. A gente vai voltar nisso. Checkpoint. Entrando. Ei, vocês. O que manda? Nenhuma missão. Só vão falar com o Isaac. Nós dois? Tá bom. Isso. Nunca vi tanto movimento aqui. Porra. Coisa rolando. Melhor achar o Isaac. Temos que ver se a Mel tá bem primeiro. Eu não conheço ninguém aqui. E você? Muito menos eu. Então, peraí. E aí, cara? Hebe, disseram que alguém tem que te salvar pra variar. Ah, vai merda. É, tipo, uma vez. Capacidade, né, mano? Quanto mais munição eu levar, melhor. E aí, mandou muito bem, hein? Valeu. Sai de perto de mim. É, viu o Isaac por aí? Com essa comoção toda, eu também ia me esconder. Abby, passa aqui. Ouvi falar da emboscada. Onde te acertaram? É, acho que por aqui. Perto dos armários. Ai, merda. Eles sempre passam das defesas. Sabe onde tá o Isaac? Ele tava aqui há uns minutos. Tá, valeu. Vamos dar uma olhada. Ok. Não consigo correr aqui, não. Tem alguma coisa ali? Porra nenhuma. Cara, ele não corre, mano. Na raiva. Tudo bem, então a boa notícia é que você não colocou nada. Um chato no joelho. Aí. Ei, Whitney. Ah, oi, Ed. Qual é a boa? Sabe o que tá rolando por aqui? Nossa, essa foi a que eu... Quem dera. Só sei que estão mandando alguns de nós pro hospital. Pegar suprimentos. É emocionante. É. Não é mesmo? Você tomou bala, fia. Esse jogo é bom? Bem difícil. Mas bem bom. A música é ótima também. Não se incomoda comigo. Te vejo por aí. Tá bom. Porra, de videogame. Tá aqui dentro. Quem que tá aqui? A Mel. Tá feio isso aí, hein? Já vi coisa pior. Aguenta aí. É. Tá bom. Ela e aí, cara? Tá melhor? Não. Ah, isso foi como na mão. Efeito, então.
Sim. Segura aí. Como tá, mal? Deu pra salvar a maioria dos dedos. Tá bem, né? Irmão, só precisa de três. É ou não é? Vai ficar tudo bem. Cara, tem alguma coisa pra parar? Poxa, tá grávida. Ah, tá. Mas podia ter sido pior. Falando no capeta. Porra. E aí, gente? Como é que você tá, Melão? Só faltam mais uns pontos e vou estar novinha em folha. Vocês precisam ensinar essa menina a relaxar. Aí, Mel. Relaxa. Pode deixar. É, escuta, eu tô precisando de uma. Tudo resolvido. Vocês dois podem me ajudar? Claro. Não se mexe. Vou ficar aqui, viu? Claro. Relaxando. Nora, conseguiu relaxar um pouco? Eu vou pro hospital da Zona Oeste daqui a pouco. A ordem é catar tudo. E a Mel? De verdade. Os sinais vitais do bebê estão um pouco elevados, mas... eu não tô preocupada. Alguém me avisa o outro. Ele vai fazer questão de dar apoio. Tá. Preciso mostrar uma coisa pra vocês. O que foi? Vem comigo. Ai, caralho. Isso é tudo nosso? Porra. Foi do campo que eu matei? Mais. Não matei tanta gente assim, não tenho capacidade pra isso. Não fala pra Mel, tá? Nora. Só, ainda não. Vem cá. Quem que é? Quem tá no saco? Caralho, é o Danny. O Danny é o que? O que eu tinha dado a facada lá no começo, né? Cadê o Owen? Eu não sei. Faz uns dias que viram uns cicatrizes lá na marina. Mandaram Danny e o Owen fazerem um reconhecimento. E hoje os guardas acharam o Danny jogado perto da cerca do perímetro. Ele andou todo o caminho de volta, com uma bala na barriga. Cicatrizes, pinches, hijos de puta! Porra. O Isaac conversou com ele até ele morrer, mas... que eu saiba, não tem unidade voltando por ele. Mas e o Owen? Perguntou pro Isaac o que rolou? É, eu tentei. Mas aí ele me olhou daquele jeito escroto e só me disse pra ficar quieta. Ou seja, não abram o bico. Tá bom. O Owen sabe se cuidar. Eu aposto que ele tá bem. Cadê o Isaac? Eu vou ser discreta. Que eu saiba, ele estava lá no prédio. Tá, então eu vou ver a Mel e... me contem depois o que descobriram. Tá. Cara. Por que o Isaac não mandou um grupo de busca atrás do Mel? Vamos, vambora, vamos. Ele mandou e não falou pra nada. Tomara mesmo, caralho. Vai, você tá à frente, filha da puta. Tamo procurando o Isaac. Tá lá dentro. Vai lá. Obrigado. Porra, olha só quem é. E aí, pessoal? Tem tempo pra um jogo? Não dá. Vim ver o Isaac. Esqueceu os amigos. Não é minha culpa se sou bom no que faço. Uhum. Eu queria jogar. Por aí. Não dá pra jogar, não? Nossa, sem graça. Quanto porra foi? Ah, tá. Não sinto falta desse lugar. Porra. Sempre detestei esse cheiro. Depois da manhã de hoje... eu não ligo de passar um tempo com esse pessoal. Nem me fala. Vambora, menino. Demora muito.
Cara, acho que bateram um pouco nele, hein? E aí, Abby? Temos que subir. O Isaac tá aí. Ah. Sabe se ele vai demorar? Ele mandou chamar quando vocês chegassem. Bora. Quem que é o Isaac? Não tô lembrado dele. Senhor, a Abby e o Manny chegaram. O maluco tá peladão. Não deixe ele dormir. Sim, senhor. Vamos subir. Não lembro quem é esse mano. Ele já apareceu. Se apareceu, não me recordo. Vocês se meteram em confusão? Não sofremos nenhuma baixa. Só alguns arranhões. Eles não podem dizer o mesmo. Queria que sempre fosse assim. Nunca vi a base tão cheia. Amanhã você vai ver. Estou esperando uns soldados. O que está rolando, chefe? Essas escaramuças. Escaramuças. Não podem continuar nesse ritmo. E aí... o quê? Podíamos tentar outra trégua. Mas quanto ia demorar até um babaca de lá ou do lado de cá estragar a porra toda? Não. Tem que ser todos eles. Senhora, a gente tentou atacar a ilha... Não desse jeito. Não com todo mundo. Vai cair uma tempestade em poucos dias. Vamos a ela para mascarar nossa chegada. Vocês dois vão liderar a primeira leva. Formem seus esquadrões e se preparem. Tá bom. Eu quero o Owen. Quando é que ele e o Danny voltam? Quem contou? A Nora? O povo de Salt Lake não guarda segredo, né? O Owen tá bem? Que eu saiba, sim. Então, por que não mandou uma equipe de busca? Ele atirou no Danny. Parece que pra proteger um cicatriz. Mentira. Como é? O Owen não faria isso. É um mal entendido. Acha que o Danny usou o último suspiro pra mentir pra mim? Senhor, se essa história se espalhar... O Owen tá morto. É, não tem problema. Quem encontrar ele vai meter bala só por diversão. Eu sugiro que parem com as fofocas. Eu vou trazer ele de volta. Nós vamos esclarecer isso. Não. Você disse que a tempestade é daqui a uns dias. A gente só vai ter uma chance. Isso é mais importante que a gente. Bem mais importante que o Owen. Se ele aparecer, ok. Dou o benefício da dúvida. E a gente vai esclarecer isso. Caralho, eu tô com a amnésia no ouvido. Preciso de você. Abby. O Owen atirou nele? Tá. Entendi. Ótimo. Vão estudar os planos e os nomes para a escalação. Como alguma coisa. Depois conversamos. Pode deixar. O Owen não ia matar o Danny por um cicatriz, né? O que foi? Não. Abby. Não. Eu volto de manhã. Só me cobre até lá.
O Isaac vai acabar com salve, você. Salve, salve pra quem tá chegando agora. Bem-vindo. Você ouviu, ele precisa de mim. Se o Owen estiver por aí, como é que vai achar ele? Sei pra onde ele vai. Três anos antes. Eu vou matar você. Que foi? É sério, para! E aí, tá meu povo, tranquilo. Não tá chegando agora, mas aqui apreciar a vista comigo. É linda. Linda saber vista. Saber quem que tá aí. Qual é? Foi pra isso que chegamos até aqui? Pra você dar pra trás bem na hora H? Foi. É, o acordo era subir aqui, enfim. Tá, eu vou explicar as opções. Você vai sentar sua bunda aqui, bem na beiradinha, ou você pode ficar na cadeirinha de criança e apreciar a vista comigo. Não podemos perder o treino. É sério? Nem que seja só por essa noite? Não. A gente pode conversar? Tá ficando tarde. Tá. Tá bom. Não. Não faz isso, é alto demais. Ai, meu Deus. Sabe... Acho que eu não consigo mais viver assim, Abby. Owen, é sério, eu vou terminar com você. Owen. Eu sempre amei você. Não! Owen! Que maluco babaca. Cadê o maluco? Abby! Ah, tá. Tô aqui embaixo, seu trouxa. Você pulou? Eu perdi? Achei que tinha se afogado. E você veio me salvar? Não. Tenho ter certeza que se afogou. Eu achei uma coisa muito legal. Essa trilha sonora é muito boa, mano. Sério. Acho que você vai ter que me seguir pra ver. Vai logo. Oh, a gente tem que voltar. Já vamos. Primeiro vender isso. Owen! Eles vão fazer o quê? Expulsar um monte de vagalumes desgarrados que não tem pra onde ir? Talvez. Não tô a fim de descobrir. Vem logo, vê isso aqui. Respira fundo. Me perdi. Perdi. Não sei onde ele tá. Me perdi. Simplesmente, se ele não aparecer, fudeu. Tomara que seja aqui, senão eu vou morrer. Ah, é. Se não fosse, tava na merda, ia morrer. Que lugar é esse? Eu não sei. Quer continuar? Pode apostar. Oh, me espera, fela da puta. Eu vou me perder de novo. Pra onde que eles estão indo? Ah, é o aquário. Deve ser um daqueles zoológicos. Só
toque de peixe. Cala a boca. Saca só esse bichinho. Eu vi essa foca outro dia. Era toda pintada. Foca não tem pinta, é toda marrom. São leões marinhos. Não, você não sabe nada. Eu sei o que eu vi, pessoalmente. Tá bom. Então vambora, né? Ah, porra, sei que me quer mostrar o bagulho. Me dá uma mãozinha. Tá. Que lugar é esse? Bom, tá na cara que é um tipo de teatro. Só que de peixe. Na hora. Virou um galo? Que foi? Eu sou um lobo. Esse é o meu uivo. Como você é tonto. Que merretante. Será que esse barco fazia parte do show? Não, parece que alguém usou isso pra fazer uma doca improvisada, sei lá. Nossa, eu pensei que ia ter infectado aqui. Não, mas tem um bagulho muito secreto, quer ver? Pou. Tem roupas de criança. Aposto que tinha uma família. Olha esses desenhos. O que será que aconteceu com eles? Será que eles viraram lobos? É, ou foram mortos por cicatrizes. Que otimismo. Será? Chega, né? Podemos ir embora? Tá bom. Chega desse barco. Quer ver o resto do zoológico de peixe? Boa noite. Como que você tá nessa noite maravilhosa? É, maluco babaca, me empurrou. Filha da puta, só que não posso te bater. Ih, não dá pra bater. Vai, tio. Sai da frente. Demora muito, mano. Acha que dá pra passar por aí? Me levanta que eu passo. Me ajuda a subir. Vai ter infectado aqui dentro. Aqui. Ah, beleza. Vai lá. Caramba! Tá forte, hein? Ontem levantei 85 quilos. Porra. Ah, tá bom. Mano, quero saber quem que eles vão. Bom, qual a gente dá uma olhadinha rápida e aí... Eles vão pegar pra fazer ela. Porque a bicha é forte. Esse lugar não existe. Tamanho da baleia. Tem alguma coisa aqui. Cara, é um tanque no chão. Imagina só esse lugar cheio de gente. Crianças rindo e correndo por aí. Um outro mundo, né? Para! Vai pra lá, filha da puta. Esse lugar é meu. É meu. Você pode visitar. Ah, sério? Na verdade, não. Vou ver se você tá merecendo primeiro. Você é um escroto. Já começamos mal. Porra, tô começando a gostar dela, mano. Tá aí, eu faço o que aqui agora, cacete? Exploro.
melhor viagem de todas. Despedida de solteira da Penny. 2019. No? 19 não. 2013, caralho. Tá, eu tenho que fazer o que aqui? Ir embora? Casa do Max. Trancada. Será que é a mesma família do barco? É o que parece, né? Agora dá pra vir aqui. Não. Tá, e aí, mano? O que que tem que fazer aqui, caralho? A gente tem que voltar pra cá com os outros. Ótimo, fazer todo mundo quebrar as regras também. Acha que não vale a pena? Não. Vamos ver o rolo que vai dar quando a gente voltar. Regras são regras, caralho. Você é burro. Cala a boca. E aí, será que rola ou não? Ai, meu Deus. Tem a carta, você vai pegar a carta? Acho louvável que você respeite tanto seu pai, mas você não pode negar que ele esteja tentando te controlar. Ele faz você sentir que ainda é uma criança porque ele mesmo tem medo de agir como homem. Você merece fazer parte de uma comunidade que valorize um espírito forte como o seu. E o Max, mais ainda, ele é muito sugestionável. Se você gosta mesmo do seu irmão, tem que tirá-lo desse lugar antes que ele assimile as fraquezas do seu pai. Em 5 dias, vamos passar outra vez pelo seu aquário. Se quiser se juntar a nós, acenda uma tocha na dock e nós vamos parar lá perto. Que ela te guie. Que ela te guie? Quem é ela? Porra. Ah, tá. Agora dá pra pegar. Você acha que é o capitão do barco? Merda. Pai, eu vou levar o Max embora daqui. Ele não pode passar a vida trancafiado nesse prédio, caindo aos pedaços. Assim ele só vai herdar as suas fraquezas. Quando os soldados mataram a mamãe, você ficou paralisado. Feito um covarde. Que exemplo é esse? Era pra você ter ficado nervoso. Era pra ter feito eles sofrerem mais do que ela sofreu. Eu quero que o Max veja quem está disposto a lutar pelo que quer. Gente que está disposta a fazer alguma coisa da vida, o mundo é cruel. Cabe a nós mudá-lo. Só na fraqueza alcanço minha força genuína. Talvez a gente volte algum dia. Se isso acontecer, tomara que você não esteja mais só sentado naquela bosta de cadeira. Caralho. Os filhos fugiram pra ver as cicatrizes. Nossa. Olhando pelo lado bom, a gente achou as chaves. Qual é o seu problema? Do barquinho. É um esqueleto, ele não vai precisar delas. Não entendo porque alguém resolve entrar para as cicatrizes. Tem mais alguma coisa aqui? Não. Porque é uma seita maluca. Só isso. Nas quarentenas, chamavam os vagalumes de terroristas. Fanáticos. Era ingenuidade. Não era fanatismo. Nós explodimos postos de controle e matamos soldados. Não fala essas merdas no estádio, tá legal? Tá bom, vai. Agora vai estar aberto. Quer tentar as chaves? Tá. Essa aqui? Não. Pensei que ia estar aberto num passe de mágica. Consegui. Cacete. Pintar isso deve ter demorado um século. Experiência oceânica aberta. Ramoseira, e aí, meu brother? Como é que você tá, irmão? Tudo na paz, mano?
Boa noite, muito bem-vindo. Bem-vindo não, que você já é de casa faz tempo. Não me diz que você quer descer ali. Vem. Owen. Vai dar merda, vai. Só mais uma coisa. Vai. Prometo. Vai dar merda, vai. Só mais uma coisa. Só não... Tá suave, que bom, mano. E aí, como é que estão as coisas? Você é bom, né? O que que você anda fazendo? Olha isso! Caralho, pensei que ia cair. Adoraria encontrar esse garoto. Tipo, ele é um cicatriz. Talvez já tenha encontrado. Nossa, tomara que não. Nossa. Vem pra cá. Nossa. Só descansando aí é bom, mano. Também queria dar uma descansada, tá complicado. Que você tá jogando? O que você tá jogando, mano? Tá vendo? Leão Marinho. Eu disse que eram pintadinhas. Valorant, mano, Valorant eu nunca joguei, mano. Já cheguei a ver. Ai, que bonitinho. Mas eu nunca cheguei a jogar, porque também só tem o play, né? Fica um pouco mais difícil. Quer que eu vá mais devagar? Não. Amanhã que hora que tu... Que vai que começar foi? A live? É isso aqui, não é? Você tá com nojo. Fica de boa. Não pede desculpa. Fala comigo. Eu sei que a gente não tem mais nenhuma pista. Mas... Mas o Joel ainda tá por aí. Eu sei. O que eu posso fazer? Ah, então isso foi antes do Joel. Ah, é, foi ainda 3 dá, anos dá. Antes, caralho. Pode ir. Tá, mas e você? Eu vou ficar com as focas mais um pouco. Que maluco, cuzão. Desculpa. Eu já te disse. Não pede desculpa. É, mas é foda, né? Ela tá atrás do cara que matou o pai dela, então... É de se entender um pouco, né? O lado da mulher. Porra. Fala que voltou pra... Caralho, ainda e tá na época. E se o Monte vem em outro lugar? Ele tá lá. Vamos sair do telhado antes que alguém veja a gente. Vou meter bala em todo mundo. Posso te convencer a mudar de ideia? Não. A gente não sabe o que aconteceu. Preciso achar ele. Sabe, se ele tiver matado, ele... Valeu por me ajudar a sair daquele jeito. Você vai pro aquário como? Pela estrada? Não dá. Patrulhas demais. E eu me vi, certeza. Eu me viro. O aquário fica a oeste daqui. Só seguir o som, não é isso? Eu vou com você. Eu já fiz isso antes. Nem tem como, muito cicatriz na área. Manny, por favor. Beleza. Você quem sabe. Caralho, tá indo muito rápido. Peraí, porra. Caralho, ela acha muita coisa, mano. Trancado. Não, seguida trancado.
Ah, cala a boca. Você sabia que tinha alguém ocupando o lugar? Uma cartita. Ei! É pessoal. Ai, meu Deus. Nossa, essa casa um aqui é sua? Quantos motéis você tem nessa quarentena? Quê? Perdão, não hablo inglês. Não, isso aqui se habla. Ei. Valeu. Pelo? É, e pelo resto, sabe? Você é um bom amigo. Qual foi, Rebs? Sabe que eu não gosto de coisas emotivas. Oxi. Vai, brother, mostra o caminho, porra. Parece limpo. Bora. Bora. Quer ver a merda pronta? Beleza. Me deseja sorte. Quando achar ele, não bate muito forte. Eu vou tentar. Ih, eu sozinho. É sério. Toma cuidado lá. Trouxe 500 mil, cara. Sempre fico sozinho, mano. Tá. Vai seguindo o pôr do sol. Caralho, ela acha muita coisa, mano. Se o sol sumir. Ótimo. É, lógico. Você acha que ia. Ai, que cheiro é esse? Tem um negócio aqui, peraí. Dá pra subir? Ainda tá fresco. Deixa eu pegar essa aqui primeiro. Meus amigos, me perdoem, mas eu falei com vocês. Estava tentando fugir do esquadrão de lobos e achei no caminho de um grupo de demônios. Eles me pegaram desprevenido. Em nome da nossa profetista... Eu morro antes de deixar que a corrupção me instaure e se apodreça. Nossa, e se apodere da minha mente. Agora, mais do que nunca, vejo a virtude do nosso caminho e da nação que os lobos representam. Morro feliz sabendo que cumpri meu pequeno papel para restaurar a pureza da nossa espécie e do nosso mundo. Se me encontrarem, atenham fogo em mim e professem a palavra dela sobre os meus restos mortais. Henry. Sonha. Você vai apodrecer aqui. Caralho. Ah, legal. Ó, corpo a corpo. Peraí, deixa eu ver como consigo fabricar aqui um desse. Ah, faz um desse também. Tá valendo, tá? Pra fureza após matar o inimigo com uma finalização, seu próximo ataque corpo a corpo, pô, também. Caraca, tem coisa boa aqui, mano. Vou pegar um desse. Porra, mas pelo jeito acho que vai longe, né, com ela. Afinal, tem outra coisa pra pegar. Não perdi. Ah, tá. Já vi ela por cima. Dakota do Norte. Eu ouvi alguma coisa aqui. Provavelmente eu vou tomar um susto, então tá tudo ok.
Olha lá, quer ver? Não faz muito barulho. Porra, viado. Isso da caralho. Não morri, não. Já começamos bem. Eu não vou tomar outro. Não vai vir outro, né? Aguinha. Mais peça, remedinho, tesourinha, porra, ela pula melhor que a Ellie, pelo menos, que a Ellie pra pular, misericórdia, viu, só por Deus. E se tivesse caído, ia ter que voltar tudo. Mas que porra! Mais chique que ela te guia. Esses malucos estão no nosso quintal. E quem é ela? Afinal de contas, sou burro? Eu não sei. Secreto aqui. Cheio essa merda. O que é isso aqui? Ah, melhoria de arma branca. Caralho, coisa 2 tiros e acaba. Silenciador? Se eu apertar triângulo, triângulo é mais rápido. É isso que eu entendi, né? Fica parado pra me ver, caralho. Porra, bem mais rápido. Tem muitos, mano. Senão eu vou meter bala. Puta, logo um instalador, mano. Sério? Morri. Caralho, pensei que nem ia morrer, mano. Pronto? É, deu bom. Deu super ótimo, maravilhoso. Perdi quase tudo. Foi quase a pancake que tá suave, mano. Você viu? Que cacete, mano. Ia, caralho. E agora? Qual que é o lado bom e o lado ruim? Não, o lado certo e o lado errado. Caralho, essa mina acha muita coisa, mano. Queria ter essa sorte com a Ellie.
Acho que aqui é o errado. Ah, vai tomar no cu, só dei a volta. Ah, tá, tem mais coisa aqui. Porra, minha vida tava na bosta já. E aí, mano, você tá bem? Como é que você tá hoje? Tranquilão? Porra, eu tô com 5 balas só de novo. Eu tenho que parar de ficar gastando munição à toa, bicho. Isso é ruim. E agora, pra que lado? Opa, o que, que é aqui? Ah, é só... Tá, eu venho aqui para... Só pegar isso? Ah, lá pra puta que pariu. Puta, por que que aconteceu? Qual a fita? Conta aí. Deu ruim? Deu ruim alguma coisa? Faz mais barulho a próxima vez, ô fela da puta. Uma coisa aqui não. Eu não vou quebrar o vidro. Pô, relaxa muita coisa. É, como eu tô jogando com ela, tem que ficar agradecido, né? Ai, caralho, que susto! Onde que tem coisa aqui dentro? Cacete, que susto! Não. Oxi. Cadê, bicho, porra? Caralho, é, acho que você precisa ser realmente se benzer mesmo, mano. Que meio azaradinho, hein? Mas você tá bem agora? Não, bem não, né? Que você falou que tá com dor no rim, então não tá bem, né? Desculpa aí pela pergunta idiota. Mas melhoras, mano. Tem uma chave? É, ou tem que ir por cima, porque eu vi que tem um buraco ali. Ali, ó, tem um buraquinho ali, ó. Possível. Bom, eu creio que é um buraco. Não, idiota. Onde que tá? Tá, tem um. Puta merda. Dois. Fica no meu caminho. Cara, você ainda vai se agachar pra mim. Tem que levantar depois. Ah, mano. Será que tem coisa boa aqui? Beleza. Você tá certinha, viu? Se eu fizer isso. Isso. Não sei, isso que dá raiva, mano. Não dá pra ver daqui. Imagina, mano, imagina. Mas você tá tomando algum remédio, algum bagulho? Ah, vai se fuder, jogo mentiroso. Eu acertei. Esqueci que ele consegue. Calma. Eu não tenho faca? Como assim não tenho faca?
Mentira, que ela só faz com faca. Mano, esse barulho me dá muita agonia. Ah, você não tá me vendo, né? Tá. Ai, me esquivei, me esquivei, me esquivei. Correi. Tá. Acabou minha munição. Ah, merda. Beleza. Tudo bem. Eu pensei que ia dar, mano, impulso. Faltam só milhões. Essa bosta. Essa bosta. Eu nem sei se é realmente pra cá ou se aqui é secundário. Olha, eu pensei que ela não viu, ia ficar bravo. Boa, desculpa, não estar aqui quando você voltar. E para piorar, o lugar deve estar parecendo um cenário de guerra. Alguém deve ter caguetado nosso pequeno negócio de rações para a Fedra. Aposto que foi o Dial. Dial. Aquela víbora. Dial, sei lá. Consegui esconder um bocado das nossas coisas, mas imagino que nossos sócios vão ficar putos porque o carregamento dele foi para Cuia. Botei alguns suprimentos no cofre. O segredo é 689689. Nossa! 689689. Vim depois me encontrar junto dos nossos esconderijos. Tá na hora de pensar numa estratégia de fuga. 689689. 689689. Ai, caralho. Fudeu, esqueci a... Idiota. Esqueci a porra da senha. 689689. 689689. Ixi, caralho, cadê a porra do cofre? Um rifle? Você dá 12. Vai ajudar. Cadê? Ah, eu não vou usar. Ah, mentira. Eu acertei antes. Falei que eu não vou usar. Não vou usar 12. Tá, mas cadê o cofre? Não era pra ter um cofre aqui, não? Ou não é aqui? Será que é do outro lado? Eu não vi. Será que é aqui? Eu não sei. Não faço ideia. Não dá pra quebrar essas. Eu vou quebrar todos os vasos. Não, vou não. Mano, eu não lembro de ter visto um cofre novo. Pouco barulho, graças a Deus. Ah, só se é aqui, né? O único lugar que eu não entendo. Ah, falei. Vamos ver se eu lembro. 9,6, 8,6. Fudeu. Aqui. Ainda bem que tava perto. 9,8. Não. 689689. 689689. 6. Puta que pariu. Quem que tá aí? Pelo amor de Deus. Me fala a porra do código. Esqueci de novo. É muito grande. 6896. 6896. 6896.
9-6. 6-8-9-6. 6-8-9-6. 6-8... 9-6. 8-9. Aí, caralho. Caralho, coisa... Ah, vá tomar no cu que era só isso. Não, é bom, mas... Pensei que ia ser da... Da escopeta que eu acabei de pegar, né, mano? Vambora. Me perco, mano. Ó lá, viu? Já não é pra cá, é pra lá. Mano, eu acho que se não explorasse tanto... Bom, o jogo não seria da hora do jeito que tá sendo. Mas eu acho que já teria terminado. Mas não tem como não explorar esse jogo, mano. Não tem. Não sei se... Não sei se perde. Não sei se perde, não... Tipo, você não entende o que tá acontecendo, né, mano? Caralho, que porra é essa? Minha profetisa, peço que a senhora me conceda que a senhora possa me trazer. Talvez a minha súplica seja impossível, mas não posso deixar de pedir. Põe a mão no coração dos lobos e abençoe-os com a sua sabedoria e o seu amor para que eles renunciem ao egoísmo e larguem as armas. Que a sua benevolência traga paz a esse mundo. Tá querendo paz? Sim. Não sai da sua ilha. Ah, deveria dar pra destruir. O que tem aqui pra me fazer? Uma dessa. Uma dessa. E um desse. E um desse. Foda-se. Ah, mentira, que não dá pra me fazer. Foda-se. Falei que quero fazer, quero fazer. E aqui... mais um período após matar o inimigo com finalização, seu próximo ataque corpo a corpo também será uma finalização. Golpes corpo a corpo de alto dano usados contra inimigos atordoados ou pegos de surpresa. E aqui é o que? Velocidade de movimento de escuta. Movimentos mais rápido. Ah, é. Isso aqui é bom. Caralho, tem pra caralho. Clareza. Ah, prendendo fôlego. Esse é bom, porque eu erro tiro pra cacete. É, eu tenho que ficar com essa aqui mesmo, porque a outra eu tô sem bala. Isaac. Droga. Você transformou uma doida. Porque sem querer, carai. Pô, vai lá, mano. Vai lá, vai lá. Boa noite, boas melhoras pra você. Tá bom? Que aí você tem um fim de semana abençoado. Tá bom? Dorme bem, meu amigo. Melhoras pra você, tá? Tamo junto. Isso. Coldre. Boa, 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 boa. Pra de ah, é porque uma só tem uma só. Tá suave. Caralho, sério, só pode carregar 8 na escopeta, mano. Que merda. O que eu peguei aqui pra fazer? Nossa. Então vamos finalizar tudo. Faz tudo. Levanta. Tamo junto, mano. Tamo junto. Boa noite. Bom descanso pra você, brother. 1, 2, 3, 4. Ah, não é na mesma. Não.
vou trocar. Não quero trocar não. O facão é bom. Caralho, me perdi. Porra, tá dando certo. Lá teto caralho nenhum. Ah, será que ele era só pegar o coldre? Se é isso, eu me perdi mesmo. Caralho. Por que tem que ir nessa merda? Aqui, cacete. Tô brisando, mano. Ali embaixo era uma casinha. Ah, vambora. Não. Tá aqui. Ficando sem luz. E agora? Que eu falei errado. Tá aqui, não tem nada. E agora? Ah, tá, é pra lá. Então tá suave. Só porra nenhuma. Mano. Onde que eu vou nessa bosta? Aqui, cacete. Caralho, mano. Não está vindo sentido. Checa as outras estruturas. Pelo caminho do portão da Marte. Não enxergo. Ali vai me fuder. Pior que eu não estou enxergando, não sei onde eles estão. Mano, onde que eles estão? A voz tá muito perto, mas eu não sei onde é. E aí, bicho? Esse modo de escuta dela é uma bosta. Então vamos na sorte. Se encontrar alguém morrer, eu volto e vou saber onde eles estão. Puta, uma pistola, uma munição. Não vai me adiantar muita coisa. Ah, mentira, eu acertei a cabeça dela de primeira. Não tem ninguém. Mano, que modo de escuta bosta. Eu não acho ninguém.
Ai, me acertou. Ah, mentira. Pra gente se fuder. Vai ter que ser assim. Que moto escuta a bosta dela. Puta. Ah, já era. Puta que pariu, me acertou. Nossa, mano, tô muito fodido aqui. Não morre, mano. Ih, morri. Eles não morrem, que morrer eu mesmo. Puta merda. Estou sem munição. Sem munição. Ah, mentira que não varou. Ah, agora me fudeu. Vida! Ela tá correndo! Sim, você tá onde, caralho? Já achei. Ah, filho, desculpa. Tem mais aonde agora? Foi lá em cima do prédio e me fudeu. Que merda, mano. Que merda. Aí não precisa arrombar, tem munição. E eu vou me lascar. Tem mais quem aqui ainda? Ninguém, né? Ah, vamos correr. Se aparecer alguém, seja o que Deus quiser, e já era isso aí. Caralho, não acabou ainda, mano. Mano, eu sou muito ruim, mano. Mas eu sou ruim num nível. Acho que porra nenhuma, tô te vendo. Certo, né? Também se não. Beleza. Tem que ter um caminho para a construção. Graças a Deus, acabou. Agora vamos na saga da munição.
Ah, obrigado, hein. Tem um monte de tiro pra tudo quanto é lado aqui. Tá, aqui eu vi. Não sei do que eu peguei aqui. Owen, me fala que você não topou com aqueles caras. Só preciso um pouco de munição. Rapidão, pessoal. Aqui tem alguma coisa? Nada. Esse cadáver já vi. Nada. Sobe mais um pouco. Você não pode vir muita gente, senão eu vou tomar no toba. Nossa, jurei que tinha ouvido. Mano, ia falar dementador. Caralho. Tipo, zero. Praticamente uma munição. Se não fosse tão ruim, até conseguiria ser um pouco melhor. Mas o que é isso? Ótimo, emitindo um acampamento de cicatrizes. Não devia deixar as coisas jogadas. Com munição. Muniçãozinha, né? Tá em falta, tá difícil. Caralho. Saí sem querer. Não é bom. Fazer o que é a vida. Aqui, mano. Rajada. Modifica o gatilho de modo de disparar rajada de 3 projéteis. Ou mira. Mira. Deveria ter aumentado a capacidade da escopeta, cacete. Mano, já foi. Salve, salve pra quem tá aí, bem-vindo. Como vocês estão? Fale comigo. Tem mais alguma coisa aqui? Não. Então provavelmente é pra cá. Boa merda. Ó o susto. Não? Os anciões vão gostar de um acampamento perto do portão da Marte. Porra. A área é só continuar a descer. Mas vai servir pro objetivo. Então, a gente devia ajudar a procurar os objetivos? A Emily vai levar um grupo pra floresta ao pôr do sul. A Emily. Esse nome, viu? Que a nossa profetisa faça justiça com ela. Tem uma ali. E o que foi que eu me meti? Mano, pra onde que eu tenho que ir? Por isso que recorriam às drogas. Eles não conheciam a palavra. Nem a sabedoria dela nesses assuntos. Eles não tinham. Bom, aqui pelo jeito eu consigo. Se eu der sorte de ir pro caminho certo, eu consigo cair fora. Apaga a luz, caralho. Não, pra cá é morte. Thank you.
Ele me viu aqui na esquerdinha. O ar tava atrás, caralho. Não, se alguém me ver, vai dar muito ruim isso aqui. Fodeu. Fodeu. Já era. Ai, volta. Por favor, volta. Obrigado, tio. Deus te abençoe. Lógico que eu vou escapar. É lógico que eu não vou escapar. Caralho! Porra, outro. Ah, já era, né? Não tem o que fazer. Caralho, lógico que tem. Tem não. Oi. Ei. Tá tudo bem? Tá. Hora ruim? Não, não. Que ele tá aprontando aí dentro, hein? E aí? Qual é a boa? Deram ordens? Tipo isso. Tipo isso. Quer saber? Aguenta aí. Que tal a gente adiar essa conversa do Isaac aqui um pouquinho? Oi. Quando foi a sua última vez aqui? Dá uma olhada. Saca esse lugar. Que negócio é esse? Você sabe. Peraí. A Alice tá aí? Tá com a Mel. Oxi, chacoalha? Não chacoalha isso aí. Não quero chacoalhar. Tudo bem com vocês? O namoro vai bem? No geral, sim. Quer dizer, ela é um doce de pessoa. Que alívio depois de mim. Bom, por trás dessa marra toda, você também é um doce. Tem péssima memória. Memória seletiva. Espera. Você não vai pintar o mural do Max? Eu tô enfeitando. Já era o tempo que você pichava a marca dos vagalumes. Ah, soube que entrou outra vagalume mês passado? Ex-vagalume. Bom, ela ouviu falar numa reunião em Santa Bárbara. Tem indício disso? Ou é só boato? Não. Pensa agora. Mas, então... Abigail, o que você tá fazendo? Oxi, sabe que é a única pessoa que me chama desse jeito, né? Que é isso? Ah, é. Tem uma competição rolando entre a Mel e eu. Eu acho que você não ia curtir. É bem complicado. Já saquei qual é a sua. E deu certo. O que eu faço? Beleza. Tá vendo os alvos? Tô. Tenta acertar todos antes do tempo acabar. Se eu ganhar, vai pôr meu nome no placar. Tranquilo. Ah. Você consegue. Porra, é muito difícil. Ou já foi? É, que orgulho. Não vou conseguir. Beleza. Bom pra você. O Isaac ia ficar com vergonha. Pô, é difícil, mano.
Puta merda. 5. Já foi metade, Ebs. Tá bom, você assim, vai aceitar. Uma máquina bem complicada mesmo. Mas é um escroto. Caraca, ele tá difícil. Eu não sei onde tá o resto. 30 segundos. 2 pra me vencer, sem pressão. Eu tô tipo mega orgulhoso de você agora. Acabou. Bora, bora. Oxi. Você tava indo tão bem. Mas cadê? Só mais 10 segundos. Eu não sei onde tá o resto. 5, 4, 3, 2, 1. Consegui! Ah, tá. Ha, de primeira! Não sabia onde que tava o resto. Foi bom pra você? É, parabéns. Você é boa em tudo. Cala a boca, me põe no placar. Eu ponho. Depois. Tá com medo que a Mel descubra que eu vim aqui? Não. Ela não liga. Então me põe no placar, Owen. Tá legal. Calma. Tá, tem uma última coisa que eu quero mostrar. Ó, tô seguindo. Vamos lá pra cima. Na mosca. É o corpo do capitão do barco? Porque esse eu já vi. Você não botou um gorro do Papai Noel nele, né? O quê? Não. Apesar de que não é uma má ideia. É algo ainda melhor. Vem. O que que é, tiozão? Mostra logo. Você primeiro. Olha só pra isso. Festivo. Tem que ter a experiência completa. Senta aí. Olha essa vista. Agora, prova isso. E aí? A vista é legal. Ah, dane-se. Não sabe o que é bom. Quer que eu minta? Quero. Óbvio. Ah, ela gosta do Natal, coisa e tal. É o nosso primeiro ano. Um pouco, né? Então... Achei isso um amor. Ah, para, vai se fuder. É sério. Queria alguém que me amasse pra me fazer uma meia. Você não merece um. O quê? Uma meia? Ou alguém que me ame? Os dois. Por que você tá de tão bom humor? Tô, é. Você podia matar o treino hoje à noite. Abby, quando a lua sair... Achei o irmão do Joel. Um assentamento lá no Wyoming. Como sabe disso? Uns vagalumes que serviram com ele foram capturados no muro. Achei que ele tinha ido embora uns 10 anos atrás. É. Mas... Esses caras tiveram notícia dele? É uma pista. Eu tenho que seguir. Tá, mas você sabe que mesmo se ele estiver lá e você achar ele, talvez ele não saiba onde o Joel tá, né? Falou pros outros? Todo mundo tá dentro. Até a Mel. Podemos partir semana que vem. O Isaac nunca vai deixar essa gente toda sair da base. Já deixou. Porra nenhuma. Ninguém liga mais pra justiça que o Isaac. Ele sabe o que o Joel fez.
Aí. A gente tá junto nessa, né? E eu vou voltar com ela lá com Serafita, Serafina, Serafoda, não lembro o nome desse, dos caras. Caralho. Eles estão tomados. Serafita. Libertai-os para que eles conheçam. Como que escapa essa merda? Não vai arrancar os braços dela, né? Porra, vai. Toma. Caralho, pesado. Morreu. Yara. Os demônios estão vindo. Ele é um deles, Léo. Quase foi pro saco, mas foi quase. Misericórdia. Deu uma sorte do caralho. Não é, garoto.
chegar um monte de fila da puta. Tomem cuidado. Mentira, que eu tô só com a mão. Ô filho da puta, tá certo, tá vendo? Arma. Agora. Não, pelo jeito. A praia fica pra cá. Vou ficar atrás de vocês. Vocês me protegem. Ah, então vamos correr. Ai, caralho. Tô vendo. Oh, tem dois? Caralho, ela vai no soco mesmo. É, e eu vou morrer. Caralho, ela é muito... Puta, mano. Estão bem? É, estamos. Temos que ir antes que apareçam mais. Todos os lados parecem porra. Iguais. Certeza que sabe pra onde tá indo? Só pode ser. Vamos correr, mano. Eu não vou parar, não. Melhor correr mais um pouquinho, hein, filho. Fresquinhos. Tem outro caminho? Se tivesse, acha que estaríamos pegando esse? Moleque ignorante. Opa. Vamos lá. Abre. Pega pra lá. Nossa, devia ter mais coisa aqui. Caralho, aquela mulher não morreu, que mentira. Você tá com a minha mochila? Então, toma, toma. Vou tentar não tomar nenhum dano, porque... Porra, é só falar. Bicho. Vem. Ah, tá, pensei que eu não ia morrer, não. Caralho. Pesado. Pronto. Vocês estão bem?
não tinha munição nenhuma. E continuo sem. É pouco barulho, né? Graças a Deus. Vai lá. Né? Como tá o braço? Quebrado, né, porra? Tá. Pega tudo que for mantimento. A gente não pode encostar nisso. É do velho mundo. Tá des... Você precisa de suprimentos. Tamo no mato sem cachorro. Porra. E comediante, hein? O que é um comediante? Porra, de novo. Nunca vi cicatriz ir atrás de cicatriz na vida. Serafitas. O que foi que você fez? Eu raspei a cabeça. Beleza, então. Tô cagando pra isso. Pimento. Se der, vou tentar dar uma aumentada no dano, mano. Não dá pra aumentar nada. Que legal. Bacana, divertido. Super irado. Armas de fogo. É, se eu vou querer fazer esse pai. Munição incendiária é bom. Oh, mais um troféuzinho. Entendi, tá. Provavelmente não vou usar porque eu nunca vou lembrar de trocar. Então, calma aí, mano. Tem que explorar. Estou sem munição. Do jeito que precisareis. Caralho, três gavetas e não tem nada. Ah, tá. Desculpa, calou minha boca.
Tinha muita coisa, mano. A gente tá quase na praia. Só mais um pouquinho. Aonde? Foi uma bala só. Que merda. Obrigado, moleque, caralho. Tá, não dá pra entrar. Me perdi. Nossa, estão aqui. Aí tá cheio de bicho aqui, mano. Sério que não foi ninguém? Idiota. Vai lá. Puta, fica matando de um por um. Fazer o quê? E agora? Tô confiante que é por aqui. Confiante quando? Você não precisa de apoio. Querem que eu largue vocês aqui sozinhos? Vamos. Vamos pra cair. Bora, né? Caralho, essa mina. Parece um dos bichos, mano. Sei lá, só não sei pegando esse bagulho. Que meu lugar onde eu tava? Era. Deixa eu arrumar esse. Faz mais desse. Esse aqui vai ser bom. Ok. Tem uns negócios pra trás. Tá olhando cheio. Não.
eu voltei. Não é bem nada, cara. Eu tinha um negocinho. Tá bom, melhor que nada. Eu passo vocês e vocês abrem o portal, tá? Pode deixar. Vem. Ah, sua vez. Tá cuidado com quebrado. Tá bom. Merda! Rápido! Caralho, eu vi aqui do meu lado. É, isso tem que ser assim. Não acredito que eu confiei em cicatrizes. De merda! E aí, o que eu faço? Mentira, tá muito silêncio. Ah, já era. Não faço ideia do que eu faço aqui, mano. Eu tô perdidão. Caralho. Vim morder a mão. Mais deles. Já tem munição pra porra, mano. Só espera um pouco. Melhor se segurar bem. Tá bom. Concentra na respiração. Inspira, expira. Com calma, tranquila. Inspira, expira. Vai, fiança, vai ter que me guiar. Olha só. Confere se não tem nenhum espectador. Não abre. Tenta aquela. Deu certo? Não! Aqui! Vamos entrar antes que alguém venha. Tranca. Vem, me ajuda aqui. Ah,
sabe fazer isso? Corta isso em tiras. Que mais? Deitei. Tá. Vou botar no lugar, tá? Pronto. Valeu por me soltar. Essa área é muito visada. E esse aqui que eu vou pra... Mesmo com ela nesse estado, vocês têm que sair daqui amanhã. Vamos ficar bem. Tá. Peraí. Como estou arrumando um bagulho. Calma aí. Eu acho que eu vou finalizar, na real, pessoal. Vamos ver se não tem nada aqui. Nem que eu tô chegando no aquário. Deixa eu só ver se eu consigo chegar no aquário e ver o que vai dar.
Oxi. Não fiquei nada pra sair, caralho. Podre. Vai ficar mais fácil para me trocar aqui agora. Ali. Aqui muito perto. Eu acho que muito perto, né? Acho que tem aquilo lá atrás. O bicho tá batendo. Saída. Pelo amor de Deus, onde é a saída? Que legal. É, mano, é impressionante. Cura mais um. Vambora. Chico, deixa eu ver, cara. Ah, tá. Será que era pra cá mesmo?
Essa corrente é puxada. Deixa eu ver. Vou pegar aqui flecha com ela também. E agora, pra que lado que é? Fabrica de ferramentas para sua pistola de caça. Caralho. Caralho, eu podia acertar pela cabeça. Nossa senhora, 1, 2, 3, 4. Nossa, que muito bem. Isso aqui eu tô mandando bem. Achei todas. Poxa, eu acabei de ir de lá, não tinha nada. Ah, porque realmente não tem. Caralho, eu tô perdido aqui dentro. Perdidinho.
E agora? Nossa, tem mais um monte, um, dois. Você falou fui, hein? Bom, galerinha, eu vou finalizar por hoje. Tô cansado, tô com sono. Quero dar uma descansada. Tá legal. Fechou. Aí semana que vem a gente conclui. Eu acho que semana que vem eu já consigo zerar ele certinho. Sai meu bom pra porra. E aí semana que vem eu já consigo finalizar. Deixa eu ver o que tem atrás da porta. Se eu tivesse vindo rápido, nem precisava. Ah, mas tinha um trópico, mano. Não sei se ia dar tempo, não. Bom, então, com essa bela vista,
vou finalizar. Então é isso, galerinha. Falou. Até semana que vem.